Leipzig. Jogaço aqui da fase de grupos da Copa Vou só mutar Cobre. aqui na par. Bom, joguei pra você, mano. Você também, maninho. Valeu. E é isso. Vamos pra partida. Deixa eu ver se tá tudo certo com a transmissão, galera. Como é que tá o áudio aí? Tá tudo certo pra vocês? Então vamos lá. Para você que tá chegando aí agora, exclamação comandos, para você ficar por dentro aí das inscrições que já estão abertas aqui na Copa Cobre. Você que tem um timezinho aí no Rainbow Six e quer jogar, já pode fazer aí a sua inscrição. E vamos pro jogo. Rola a bola no estádio do Borussia Dortmund. Vamos pro jogão. Um clássico que se tornou aí essa partida entre RB Leipzig e o Borussia Dortmund, né, do campeonato inglês. As duas equipes vão fazer aí parte dessa competição. E lá vem o Royce, faz o corta-luz, tenta ali fazer uma colherada para dentro da área, mas acaba não sendo efetivo o drible. Knuku, meio pro Lehmer, passa pela direita o Forsberg no meio para Klostermann, tenta encontrar o camisa 7, o Sebster. Tem jogador no meio da área, tentativa, olha só, pode ser agora. Bela interceptação do Piszczek. E já sai no contra-ataque com o Hazard. Prendes já tenta ligar. Aciona o Sancho aqui pela direita. Tá entrando na área, pode ser agora. Chute! Bela defesa do goleirão do RB Leipzig. Lembrando que teremos dois jogos, o jogo de ida e o jogo de volta já da fase de grupos, entre essas duas equipes. Quase, quase saiu o gol ali, na cabeçada do jogador do RB, do Borussia Dortmund. Chen recebe no meio. Sebsle, opa, opa, marca, falta o juizão. Faz ali uma jogada ensaiada, joga pela direita com o jogo com o Chen. Tenta fazer o drible, não consegue. Retoma a bola ali o Borussia Dortmund. Brandt tenta encontrar o Sancho. Bate e rebate. O Angelino foi o último a tocar. É tiro de meta para a equipe do Borussia Dortmund. Borussia Dortmund se encontra numa posição excepcional no campeonato alemão. Está tentando aí tirar a coroa do Bayern de Munique. Royce pela direita. Passa o pé por cima da bola, já passa do primeiro, vai entrando na área, pode sair agora, tem jogador na área pedido! Gulaxi faz a recepção da bola e segura ali os nervos para a equipe da RB Leipzig. Por enquanto só da Borussia. Vem Sancho, pedala, faz ali o Szczęsny, tenta encontrar o jogador no meio da área! Meu Deus do céu, o que que fez por ali o Brandt? Ele deu uma bicicleta para trás para encontrar o jogador. Agora sim pro Royce. Corte pro meio. Bela defesa do goleirão. Bola pra área, não para. A equipe do Borussia Dortmund é incisiva. Eles tentam de todas as formas penetrar na defesa do RB Leipzig. Sancho pedala pro meio. Chama pro 1-1. Royce recebe no meio. Belo drible ali de letra, deixa o primeiro jogador na saudade, chuta! Galuxi de novo! De novo o goleiro faz essa defesa! Sensacional o trabalho do goleirão! E vamos pro jogo! Vamos que teremos muito jogo aqui para vocês hoje! Lembrando que após essa live, o Matheus vai assumir aí os comandos com vocês. Outra coisa também que é importante ressaltar, que em caso de empate é um ponto para cada um. Bola rebatida, Lehmer tenta fazer ali o passe, mas não consegue. Lá vem o Borussia de novo. Royce vê a ultrapassagem do Brandt, carrega, tenta fazer o corte. Halstenberg faz a interceptação, mas a bola continua com o Borussia. Hazard pro Royce. Royce pro Hazard, pedala, vai pra cima, corta. Tem jogador no meio pedindo, pedalou, jogou no gol, no gol, no gol! Pra abrir o placar nessa fase de grupos. Pra estrear com o pé direito, Borussia Dortmund. Começa muito bem a partida.
1-0, logo aos 32 minutos de jogo. Demais, demais, demais o Freeze. Acabou tomando ali o gol, né? Já faz ali o seu pedido de tempo. E vamos ali um pouco para as estatísticas. O que, que ele vai fazer? Acho que ele vai calibrar um pouco o vídeo. Lembrando aqui, ó, que o Freeze é torcedor aí do Atlético Paranaense. Ele é do estado do Paraná, representando aí o Paraná aqui na Copa Cobre. Ele torce para o PSG, infelizmente não conseguiu pegar o PSG no sorteio dos grupos, mas ele tá aí. Recebe a bola pela esquerda o Tios. Para Hazard, pela esquerda. Traz a bola para o meio, carrega. Passa o pé por cima dela, tem jogador passando aqui pela direita, ele preferiu jogar no meio. Aí jogou errado. Jogou o que sabe, garotão. Jogou o que sabe. Recebe Brandt. Claramente o time do Borussia Dortmund tem prevalência no comando das ações. Um golaço! Um golaço! Gol do Borussia Dortmund! 2-0, uma pintura! Roda em câmera lenta! Pode passar esse replay em câmera lenta mais tarde pra gente ver. O Royce fez uma pintura, um salseiro. E coloca o Borussia 2 gols à frente. 2-0 por enquanto, o Borussia Dortmund vai levando os 3 pontos que precisa pra casa. Encerra o primeiro tempo, juizão. Borussia Dortmund 2, RB Leipzig 0. E vamos para a segunda etapa já já. Estou aqui buscando informações sobre essas duas equipes. Lembrando que logo após esse jogo teremos aí o jogo do Thiago também. Já já para vocês. Fala, Luiz M. Seja muito bem-vindo, meu querido. Vamos para o jogo. 2-0 por enquanto, Borussia Dortmund. O RB Leipzig precisa arrumar a casinha. E o Forsberg pode ser um ator para que isso aconteça. No Sebze. Ali pelo meio. Perde a bola para o Meunier. Brandt recebe a bola. Tenta fazer a jogada com o Sancho pela direita. O passe acabou sendo interceptado. Kramp. Bola para o Cem. No meio... pro camisa 18. Olha só a bela bola enfiada. Cem busca o jogador no meio. Acabou ficando sem ângulo ali para fazer a batida pro gol. Lehmer na entrada da área. Agora o Borussia fica meio acuado no setor defensivo. Mas nada que espante ali os defensores. Sai jogando errado o Hazard. Recupera a bola a equipe do RB Leipzig. 1-2 com o Forsberg. Perde a bola de novo. É um perde-ganha que não acaba. Perde-ganha, perde-ganha. Será que vai perder? Vai ganhar? Perdeu! Luiz, vou passar seus pontos para você hoje, pode ficar tranquilo. Para você que tá aí agora assistindo, perguntando, ué, que é isso? FIFA na Copa Cobre? É, FIFA, esse é um campeonato 100% gratuito, tá? Que o campeão terá acesso ao campeonato pago posteriormente a esse aqui. Can, no meio, para Royce. Joga a bola, tenta ali encontrar o jogador por cima. Recupera a bola o Hausenberg. No meio pro Kempel. Kempel de novo. Recebe. Forsberg. Perde a bola. O Delaney fez ali a interceptação no meio campo. Brandt pedala. Vai pra cima da marcação ali do Lehmer. Ken recebe de novo. Delaney. Pela esquerda com o Skills. No meio pra Brandt. Faz um 2 ali. Com seu jogador, seu companheiro de equipe, Marcus Reus. A bola recuperada pela equipe do RB Leipzig.
Chen tá por ali pelo meio, tentando encontrar algum jogador. Fosbeck, recebe a bola, vê a ultrapassagem do seu companheiro. Chega bem na bola o Piszczek e tira dali, já não tirou muito bem o Aked. Can. No meio, pro Xande. Pra você que tá aí agora, exclamação, inscrição, você vai ser direcionado aí a um link para inscrição no nosso campeonato de Rainbow Six em todas as plataformas. As inscrições já estão abertas. E é isso aí, vamos pro jogo. Vamos que tem muito jogo pela frente. Sai ali o Julian Brandt, não vinha fazendo uma boa partida realmente. Teve ali um pouco de flash, mas nada que tivesse tanto impacto assim para a equipe do Borussia Dortmund. Vamos chegando aí aos 71 minutos de jogo. Cleveland acabou de entrar, tenta fazer uma jogada. O Borussia recupera a bola. Haaland não tá em campo. Sancho pedala, traz para o meio. Skin, meu Deus do céu! Meu Deus do céu, ele mandou um elástico para cima do defensor do RB Leipzig, em que ele ficou desnorteado, mas conseguiu voltar a tempo e recuperar a bola para a equipe do RB Leipzig. Burke. Olha só, o goleirão vai se complicar por aí, saiu jogando errado. Tenta ali a jogada, mas não consegue, tá muito difícil entrar nessa defesa da equipe do Borussia. Recebe de novo agora o Tchê. Bola pra área! Tenta fazer o chute e o goleirão aparece na hora que precisa. Vamos chegando aos 10 minutos finais. Bola pra área, chute, a bola rebate. Por ali quem tá com a bola é o Hazard. Kempe vai pra cima pra tentar abafar aí a saída de bola do Borussia Dortmund. Kean recebe no meio, sai jogando errado, muitos erros consecutivos a equipe do Borussia Dortmund. Vem passando pela direita o Kepler. Bola de novo pro Nkunku. Olha só o Adams, recupera. Faz ali uma tentativa de dobradinha com o Kluivert e não consegue. Royce recebe no meio. Ginga. Encontra o Sancho aqui pela esquerda. Ele vai para cima, pedala, passa o pé em cima da bola, dá a puxadinha. Segura um pouco mais agora o jogo a equipe do Borussia Dortmund. Vamos chegando a 86 minutos de jogo. Pode abrir o chute agora pro Marcus Royce. Ele chama a marcação, dá aquela puxadinha, vem. Chama pra lá, Bailari. Chama pra lá, Bailari! Gol! A vitória da equipe do Borussia Dortmund. Incrível trabalho ofensivo dessa equipe. O narrador no estádio vai à loucura ao dizer que o time da casa cometeu um genocídio para cima da equipe do RB Leipzig. 3-0. Sensacional! Sensacional! O desempenho da equipe do Borussia Dortmund leva 3 pontos para casa. E vamos para a segunda partida. Vamos para um breve break. O Xande aí, ó, conseguiu um 3-0 para cima do Freeze. Só esperando o Freeze dar aí o ok. É isso aí. Já vamos para a segunda partida. Aí é troll. Zena. Ô, Zena, teremos Rainbow Six logo após essa live aqui, meu querido. Fica por aí que logo, logo o Matheus vai assumir a live. O Xande conseguiu então 3 pontos para casa. Venceu aí a partida 3-0. Já vou atualizar a tabela. Tá? Já vou atualizar a tabela. Vou mostrar para vocês aqui como é que tá a tabela. Já tá trocando ali seu RB Leipzig. Eu vou colocar aqui na tabela para vocês terem uma noção
de como estão os jogos, né? Como é que está o andamento das partidas? Bom, enquanto os times vão escolhendo aí, ó, enquanto ele vai fazendo suas alterações, eu vou pesquisando aqui para vocês mais informações sobre esses dois jogadores. Essa é uma partida do grupo G, tá? Lembrando aqui para vocês, para você que chegou aí agora, uma partida do grupo G entre Freeze e Xande. Por enquanto, o Xande tá levando a melhor, né? Acabou vencendo o primeiro jogo. É, tá vencendo já, né, a sua primeira partida por 3 a 0. E vamos para a partida, é jogo de volta, valendo mais 3 pontos. São as partidas independentes, Borussia Dortmund contra a equipe do RB Leipzig. Veio um pouco diferente agora a equipe do RB Leipzig para tentar aí furar esse bloqueio que fez a equipe do Borussia Dortmund. Por enquanto, uma partida, um saldo de gols aí de 3 para a equipe do Borussia Dortmund. Acaba levando 3 pontos para casa. Olha só, já tem jogada com o Kahn. Tenta já o jogador no meio. Quase, quase um gol contra por ali. Quase, quase fez lambança. O defensor da equipe do RB Leipzig. Tira dali o Klonsberg. Tira o perigo da sua área. Bola pro mato que o jogo é de campeonato. O Sancho vem para cima. Chama para ela, Bailari. Tenta fazer o Giroslin. Chega muito bem. O zagueirão. Bola para a área, Kahn. Bola nas mãos do Gulaks. Calmamente vai voltar a jogar a equipe do RB Leipzig. Precisa manter os nervos à flor da pele. Mas é difícil. É difícil contra essa equipe do Borussia. Rose tenta fazer a jogada. Perde a bola de novo a equipe do Borussia Dortmund. Que foi isso, rapaz? Que ele tentou fazer? Alguém me explica nos comentários o que que ele tentou fazer ali, rapaziada. Pelo amor de Deus. Mas vamos lá. Vamos pro jogo. Vai tentando jogar por ali o Lehmer. Bola no meio pro Sabitzer. Acaba perdendo a bola ali no pé de ferro. Recupera a bola a equipe do Borussia Dortmund. Vem pro ataque de novo. Reus. Puxa, chama a defesa. Tá tentando infringir as leis da defesa. E o juizão vai marcar. O juizão vai marcar. É pênalti para a equipe do Borussia. Reus contra Gulaks. Olha só o Reus. Pena! Bola! Pela defesa do Gulaks. Salvo que seria o primeiro gol da equipe do Borussia Dortmund. Sensacional a defesa do goleirão! Deixa o placar empatado por um milagre! Cometeu um milagre! Sensacional! Não tenho o que dizer sobre esse goleiro. Já se redimiu. Olha só o RB Leipzig chegando! Enfiada de bola do Sabitzer e marca 1 para a equipe do RB Leipzig, 0 para o Borussia Dortmund. E lá vem Borussia, eles querem empatar o jogo. Brandt gira para cima da defesa. Sabitzer volta na retomada no contra-ataque, tenta fazer um 2. O Pulsen recebe a bola do Can pela direita. Um cucu. Faz um 2. O jogador chama para a Bailária. Tem jogador na área pedindo. Cruzamento. Poulsen! Gol! Poulsen! Balança o capim no fundo do gol!
novo para a equipe do RB Leipzig. É 2 a 0. Se redime na partida o Freeze. Vai tentando aí recuperar os pontos perdidos no primeiro combate contra a equipe do Borussia Dortmund e vem pro ataque. Hazard. Recupera a bola a equipe do Borussia Dortmund. No meio, pra Kahn. Sancho, recebe pela direita. Chama o Angelino para Bailare. No meio, pro Roy. Já acaba perdendo a bola. Sabitzer tá muito bem no jogo, Sabitzer. Tá muito bem no jogo, Sabitzer. Erra o passe ali agora o Poulsen. Vem lá, vem Borussia de novo. Recebe a bola no meio campo. Pode sair o gol, pode sair o gol! Bela defesa do Gulatzi. Do Galáxio. São nomes realmente diferenciados. Diferenciados. Emre Can. De novo ele. Gol do Borussia Dortmund. Diminui a diferença para 2 a 1. E tá vivo no jogo. Vamos chegando aí ao fim da primeira etapa. 2 por enquanto para a equipe do RB Leipzig. 1 para o Borussia. Um cucu. Faz um 2 com o Angelino. Recebe a bola, tá na entrada da área. Tem jogador no meio pedindo, Poulsen. Tá indo por lá, o Piszczek faz uma bela ação defensiva. Uma bela retomada de posse de bola para a equipe do Borussia. Mas já perdeu por ali o Delaney. Chan recupera novamente agora o Delaney. Tenta sair jogando para a equipe do Borussia Dortmund. Tem o Sancho passando aqui pela direita, tá pedindo bola. Segurou e deu ali o Brandt. Parte pra cima, tem jogador na área, vai fazer a jogadinha! Que isso, juizão! O que isso, juizão! O juiz marcou o pênalti. Royce e Gulatzi de novo. Gulatzi, bola na rede! 2 a 2, empata o jogo a equipe do Borussia Dortmund. Tá tudo empatado de novo. Num vacilo da defesa, o juizão acabou vendo a penalidade, marcou. Empata o jogo, Marcos Reus. Por enquanto, destaque para o Poulsen, que marcou 2 gols até aqui nessa segunda partida. Vamos dar uma olhada nas estatísticas. 2 a 2, 6 finalizações para a equipe do Borussia Dortmund, 2 finalizações para a equipe do RB Leipzig. 83% de aproveitamento nas finalizações para o Borussia Dortmund. Bom, já eu vou atualizar esse grupo. Realmente uma partida excepcional, essa partida de volta entre as duas equipes. E para você que tá aí com a gente, já teremos outra partida. Já vou até falar aqui com outro integrante para ver se ele consegue adiantar um pouco o jogo dele. E vamos pro jogo. Opa, pediu mais um tempo ali para poder mexer na sua equipe. O Freeze. Bora, Xandão, manda mensagem aí o Dantas. Cadê a torcida? Quando que inicia a Copa de R6? No dia 2, as inscrições já estão abertas. Exclamação, inscrição. Ó, vou fazer aqui pra vocês, ó, inscrição, tá? Exclamação, inscrição, nosso bot vai te responder aí, vai te direcionar. Vamos ver se vai, né, que nosso bot é meio vagabundo. Olha lá, ó, inauguramos nossa loja, ó, inscrição. Inscrição.
Inscrição. Exclamação, inscrição. É, acho que não tá funcionando o comando. Bom, vou tentar dar uma melhorada aí nesse comando. E é isso aí. Vamos pro segundo tempo. Brand sai novamente e entra o Guerreiro no seu lugar. Jogador mais raçudo, jogador que vai fazer uma ligação maior ali com o meio-campo e o ataque. Angelino. Bola pela esquerda ali pro Kempf. Kempf não conseguiu avançar. Royce recebe no meio. Gira. Vai pra cima da defesa. Sancho recebe. Tenta fazer um dois. Faz o giro Flynn, mas sem sucesso. Recupera a bola a equipe do RB Leipzig. É um jogão de sol. E vamos lá. Bola enfiada pro Chan pela direita. Tem jogador na área pedindo. Kempf! De primeira! Pro fundo da rede! É o gol do RB Leipzig! E fez o gol e vai pro banco, rapaz. Aqui é assim: fez o gol e vai pro banco. Aí o jogador do RB Leipzig. Virou! 3-2. Na verdade, desempatou ali a equipe do RB Leipzig. Galera, tentem aí usar exclamação, inscrição aí, pra ver se vai. Sancho recebe a bola no meio. Parte pra cima, pedala, pode abrir o chute! Quase, quase. Quase, quase. Tira a bola dali. A bola tá com azar na entrada da área. Pedala, vai pra cima, Guerreiro. Recebe. Pela saída ali, pra cima do Nkuku. Tchan. Tenta fazer a marcação, Delaney. A bola continua com a equipe do Borussia Dortmund. Sancho. Bola pro Royce. Tem jogador na área pedindo. Royce faz uma bela jogada. Tenta encontrar. A bola sai. A bola sobra pro Sancho. E é gol do Borussia. Gol do Borussia. Gol do Borussia Dortmund. 3-3. É um jogão nessa fase de grupos. Sensacional a equipe do Borussia Dortmund, tentando de todas as formas penetrar na defesa do RB Leipzig e conseguiu empatar o jogo de novo. Cham recebe no meio, pro Poulsen. Bola no meio pro Nkunku. Recebe Poulsen. Lemer. Erra ali o passe. O jogador. Tô ouvindo de fundo aí. O jogador. Acho que é o Xandão, né? Não, não, não é o Xande, não. É o Freeze, né? Eu tô ouvindo ele de fundo aí falando não. Se lamentando aí do passe errado. Recebe no meio o Xande. Bola ali pro Royce. Na entrada da área. Acha o Hazard pela esquerda. Pedala, vai pra cima. O Hautenberg, né? Hautenberg faz ali a interceptação e a bola novamente vai para o RB Leipzig. Recupera. Sancho recebe no meio. Pedala, vai para cima. Faz uma jogadinha ali de letra. Tenta fazer o giro Flynn. Não passa pelo Lemmer. E o Sabitzer vai tentando ligar de novo o contra-ataque para a equipe do RB Leipzig. Bela enfiada de bola do Nkunku pro Klusvert. Klusvert, bola pro meio, Champ, tenta fazer o chute, a bola vai na trave! Minha Nossa Senhora! Iria fazer uma pintura de gol! O Champ recebe a bola no cruzamento, depois de uma enfiada de bola do Nkunku, mas vem Borussia, vem pro ataque, Sancho, quem não faz leva, é a lei mais antiga do futebol! É a lei mais antiga que os deuses do futebol gostam de ali. É, como é que eu posso dizer? Amaldiçoar os jogadores. Quem não faz, toma! E vamos pro jogo. Chan recebe pela direita. Bola pro Poulsen. Tentava ali o Lemmer. Mas o Delaney fez a interceptação segura da bola.
Mais uma posse ali. O Royce tá jogando errado a equipe do RB Leipzig. Tá meio aflita pra sair jogando. Vamos chegando aos 83 minutos. Sancho tenta fazer a jogada. Tentativa de cavação, ó. Tentativa de cavada ali de pênalti. Sem sucesso. Rostenberg. Liga pro Chan pela direita. Schuss. Tira a bola dali. E é lateral pra equipe do Borussia Dortmund. Vamos chegando aos 5 minutos finais de partida. Da fase de grupos no grupo G. Hazard recebe pela esquerda. Sancho. Olha só a bola. Bateu, rebateu, sobrou, pingou. Tá nos pés do Sancho. O jogador da defesa. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Foi um bate-bate de cabeça ali dos jogadores da equipe do RB Leipzig. Bola tá viva. Tira por ali o Angelino. Hazard recebe a bola no meio. Delaney. Bola pro Guerreiro. É a última tentativa pra equipe do Borussia Dortmund. Será que sai agora? Sancho limpa. Que golaço! Que golaço! É gol! Que dá os 3 pontos pra equipe do Borussia Dortmund. Sensacional o trabalho que fez. Sensacional o que jogou o Xande. Foi pra cima. Não parou em nenhum momento. E no finalzinho, é amaldiçoado o jogador aí, o Freeze, com essa bobeada na saída de bola. Infelizmente, perde mais uma partida. 4-3 para a equipe do Borussia Dortmund. Mesmo jogando bem a equipe do RB Leipzig, não conseguiram essa vitória que precisavam. E é isso. Fim do primeiro jogo. Vamos, na verdade, dos primeiros confrontos, né? Vamos aí para a segunda partida. Se eu não me engano, tô falando aqui já com o Thiago, né? Eu vou conferir aqui qual é o grupo do Thiago. Ó, o Thiago, ele está no grupo... Deixa eu ver aqui. O Thiago, ele tá no grupo... Ué, cadê o Thiago? Deixa eu ver se eu acho aqui. Bom, o Thiago está no grupo B. É o Thiago Levi. Ele vai jogar já já. Tô aqui com vocês. Bom, tivemos uma bela partida entre as duas equipes. Um jogo bem disputado. Por enquanto, a equipe do Borussia Dortmund lidera o Grupo G com 6 pontos, um saldo de gols de 4. Vou atualizar aqui a rodada e já já eu mostro para vocês na tela cheia no computador. Bom, vou colocar aqui, ó, o Freeze. Perdeu o primeiro jogo, né? Por 4-0. E o segundo jogo também foi vencido pelo jogador. Tem como eu adicionar uma partida, será? Agora eu não lembro. Eu acho que eu vou ter que recriar isso aqui. Regras do campeonato. Não, tá tudo certo. Destacar os dois primeiros. Destacar os dois últimos. Tô falando aqui com o Thiago, galera. Pra ele mandar o link pra gente, tá? Já já eu leio os comentários aqui de vocês.
Eu só preciso. Bom, tô tentando editar aqui para fazer jogo de volta, né? Acabou que eu não coloquei a ida e a volta. Bom, deixa eu ler aqui os comentários de vocês. Podem comentar que agora eu já tô olhando os comentários, galera. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Bom, tô esperando aí então o link do Thiago. Para que a gente possa fazer então a transmissão dessa segunda partida. Realmente, a equipe do Borussia Dortmund demonstrou um futebol muito elevado, jogou bem demais o Xande. Mesmo perdendo ali um pouco do compasso de uma partida para outra, eles conseguiram manter ali os seus 6 pontos e levaram para casa, por enquanto, a liderança do grupo com 4 pontos de saldo de gols. Vamos lá? Bom, depois eu atualizo aqui a tabela para vocês. Não estou conseguindo acessar agora aqui pelo aplicativo. Estou esperando aí então o contato do Thiago. Ele já vai mandar para a gente o link. Thiago já já vai mandar pra gente, galera. Bom, vamos pra tela de intervalo. Já já nós voltamos. Bom, voltamos. Vamos aí então para nossa segunda partida do dia, né? Segunda, na verdade, segunda
Terceira e quarta são as últimas duas partidas do dia. Real Madrid contra Barcelona. É o clássico aqui na Copa Cobre para vocês. Bom, ele não conseguiu abrir a live na melhor qualidade possível. Mas vamos pro jogo. Bom, Real Madrid vem aí com Carvajal, Varane, Sérgio Ramos e Mendy na zaga. No meio temos Valverde e Casemiro. Fechando ali com Vinícius Júnior, Benzema. Quem tava ali pela direita? Não deu tempo de eu ver. Fala galera, falamos aí ao ele vivo deixou, de aí ele deixou Catalunha, do jeito que eu pedi. Vamos. Aí ele deixou com um áudio do Gustavo Villani. Eu vou tentar colocar aqui para vocês, galera. Vou deixar rolando, tá? Eu vou tentar botar um fundo de estádio. Porque, né? Fica meio difícil. Difícil pedir para ele tirar o áudio e ele não tirou o áudio, então eu vou tentar colocar aqui um fundo da torcida por enquanto. Tá, o jogo tá acontecendo aí, PHK, mas de meus pontos, mandei MSG no Insta e nada, quero meus pontos, seu G. Gol, Lu. Pode deixar que eu vou te mandar seus pontos, meu querido. Pode deixar, tá? Não fique em choque, não. Me manda mais uma mensagem aí, Luiz, só pra eu ver onde é que tá ficando aqui o negocinho. Bom, eu vou tentar, galera, colocar aqui um fundo de torcida, mas eu não tava preparado pra isso agora, velho. Eu não tava preparado pra isso agora. O jogo tá rolando aí, eu não tô nem vendo o jogo. Vou botar o clima do Morumbi. Vou botar o clima do Morumbi. E vamos pro jogo! É isso, galera. É o jeito. Esse é o jeito. E lá vem o tricolor querido, Hazard. Bola no meio, Valverde tenta fazer um 2. Dembélé. Barcelona vem no contra-ataque. Messi vem puxando. Acaba caindo ali. Ergue as mãos, pede a falta. O juizão manda ele levantar. Segue o jogo. Vinícius Júnior no meio para Valverde. Casemiro recebe no meio. Passa por ali o Benzema. Rodrigo. Pedala, vai pra cima, chama a marcação da defesa. É o grande clássico, é o clássico. Hazard faz o fake shot. Piqué recupera a bola pra equipe do Barcelona. De Jong no meio pra Pjanic. Coutinho pela direita, pela esquerda, na verdade, vai pedindo a bola. Messi, é ele o Coutinho, vê a ultrapassagem. Messi carrega, corta, vai pra cima do Sérgio Ramos. Tem a ultrapassagem. Volta ali mais um pouco porque ficou meio sem saber o que fazer. De Jong acaba perdendo ali a posse de bola e vem o Real Madrid. Benzema. Perde a bola para o Lenglet. Chega muito bem ali o zagueirão. Bola no meio para o Dembélé. Pjanic. Faz um 2 com De Jong. Não consegue passar do meio campo ali o Barcelona. Lá vem o Real Madrid de novo, Valverde. Tem a opção no meio com Benzema. Hazard. Encontra pela esquerda Vinícius Júnior. Pedala, vai pra cima. Vem o Vini. Ter Stegen faz um milagre. Salva o Barcelona do que seria o primeiro gol do Real Madrid.
Escanteio curtinho, Varane, recebe no meio da área, Rodrigo, pela direita, pedala, vem pra cima. Chama a responsa ali o garoto brasileiro do Real Madrid. Mas já recupera a bola a equipe do Barcelona, no meio, pra Messi. De Jong. Bola pro Pjanic. Bola pro Griezmann, agora pela direita. A gola, realmente, a gola da camisa ali do Barcelona. É maravilhosa essa gola. E lá vem Real Madrid, Vinícius Júnior, carrega pela esquerda, tem no meio Benzema. Pode pedir a bola, fez o break. Golaço! Vinícius Júnior deixou o zagueirão na saudade, puxou pro meio e balançou a rede! 1-0 pro Real Madrid! Vai levando 3 pontos por enquanto pra casa. A equipe do Real Madrid deixa de ganhar aí os 3 pontos. Até então, o Igor tá impedido. O juizão marcou por ali. É o Thiago, tá jogando muito bem por enquanto. Tá sabendo usar ali seus artifícios ofensivos. Messi no meio. Recebe a bola, tenta ir pra cima. Sérgio Ramos firme. Recupera a bola e o juizão encerra a primeira etapa. Real Madrid 1, Barcelona, por enquanto, 0. É, galera, fica difícil. Fica difícil narrar assim, mas ó, vou botar bem baixinho, tá? A bola rola no segundo tempo. Por enquanto, vitória do Real Madrid. Vou deixar um pouquinho o Villane. O que vocês acham? Deixa o Villane um pouquinho ou não? Mendy. Casemiro. O Real Madrid gira a bola. Limpador de para-brisa de um lado para o outro. Quero ver, é para fazer. Bote preciso para acabar com o sufoco. Griezmann tem espaço para jogar pela ponta. Livre. Dembélé, Felipe Coutinho, a bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha, Messi, a batida pro gol, Courtois defendeu. É, galera, fica difícil assim, né? Não é tão legal assim, mas vamos pro jogo, vamos. Mendy recebe a bola pela esquerda, Vinícius Júnior vai pra cima, encontra o Benzema, bela ultrapassagem, tem jogador na área pedindo. Vinícius Júnior recebe na entrada da área, pedala, vai pra cima. Chama os defensores do Barcelona e chama a responsa. Rodrigo faz o mesmo aqui pela direita. São dois pontas muito rápidos que tem a equipe do Real Madrid. Balança o corpo, Valverde recebe, tentou o Benzema. O Barcelona recupera a bola. Igor, ali pelo meio. Recebe o Messi. Bola pro Felipe Coutinho. Gira. Encontra agora o Pjanic um pouco mais atrás. Messi tenta fazer ali a enfiada de bola, mas não consegue. A equipe do Barcelona tá sem produtividade hoje. Os jogadores não conseguem manter o ritmo. O Real Madrid se mostra uma equipe melhor em campo hoje. Valverde, no meio pro Thiago. Igor recebe a bola no meio, bola pro Coutinho agora. Pjanic pro Dembélé, faz um 2, bola vai, bola volta. Recupera o Real Madrid. Opa, já vai Sérgio Roberto. Foi Sérgio Roberto ou Jordi Alba? Acho que foi o Jordi Alba, né? Jordi Alba passou como um caminhão. Com sede de bola, mas acabou ficando para trás. Já vem o Messi, tenta enfiada de bola, recupera a equipe do Real Madrid de novo. Não comprei uma bicicleta porque não sei jogar bola,
Aí você joga o FIFA e gastou 300 conto. Entendi. De Jong. Dembélé. Tenta sair jogando a equipe do Barcelona. Abafa a saída de bola o Real Madrid. E dá certo. Esse abafa deu certo. Hazard. Recebe no meio. Chama pra ir lá bailare. Tenta encontrar o jogador pela esquerda. Faz o corte por ali o Lenglet. E já tenta encontrar o Messi lá na frente, o Dembélé. Messi contra Varane. Ganha no pé de ferro. 1-2 com o Felipe Coutinho. Pode sair agora o gol do Barcelona! Messi! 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 Pro fundo do gol! Empata o jogo! Empata é o clássico! Sensacional o time do Real Madrid! Sofre nas mãos do Messi mais uma vez! E é isso que eles queriam! É isso que o Barcelona queria! Vamos chegando ao final dessa partida, aos 77 minutos. Por enquanto, as equipes vão levando um ponto para casa, cada uma. Mas ainda tem muito jogo. Ainda temos 13 minutos de jogo aproximadamente, fora os acréscimos. E lá vem o Barcelona. Coutinho, no meio pro Messi. Passa pela esquerda, 1-2. Não deu certo dessa vez. Carvajal tava por ali pra fazer o corte. Odegaard. Real Madrid veio sem Modric. Entrou agora nessa segunda etapa. Odegaard. Bola pro Carvajal. Hazard recebe no meio. Vê a ultrapassagem por ali do Rodrigo. 1-2. Tenta limpar a jogada. Recupera a equipe do Barcelona. E eles vêm pro ataque. Eles vêm pro contra-ataque. Opa! Bateu a carteira por ali do Dembélé, o jogador do Real Madrid. O juizão deu a vantagem. Recebe no meio Messi. Faz 1-2. Com Pjanic. Messi de novo. Tenta enfiada de bola pro Dembélé. Sem sucesso. Real Madrid volta até a posse da bola. Enfiada de bola pela direita. Feita da direita para a esquerda ali com o Modric. Já recupera de novo o Barcelona com o Sérgio Roberto. Sai jogando com o Ansu Fati. Ele breca, deixa o Mendy na saudade. Volta um pouco mais com De Jong e agora com o Pjanic. Coutinho. Bola pro Messi. Vem Messi de novo. Vem o Messi, corta o Sérgio Ramos pra cima da defesa do Real Madrid. Tenta fazer o chute, mas foi. Saiu o chute ali. Prensado. O juizão termina a partida. 1 para o Barcelona. 1 para o Real Madrid. Não é o resultado que esperava a equipe do Real Madrid pelo início de jogo. Fez um primeiro tempo muito acima e acabou sofrendo aí nas mãos desse cara aí, ó. Desse canhotinha de ouro que tentou 3 vezes no gol e quando teve uma chance clara, não desperdiçou. Lionel Messi, o nome da partida, jogou demais. Não, não precisava. Não precisa não, Thiago. Precisa encerrar a partida, não. Thiago, você tá ouvindo aí? Se você estiver ouvindo a transmissão, me manda, manda mensagem no WhatsApp falando que você tá ouvindo. Que aí eu te falo como é que faz pra tirar a narração. Tá me ouvindo?
what you've given. Shift your mind, move your spirit. What has arisen? What's your decision? Sticks and stones won't shake my vision. No. Shake it off now. Now is the time, now is the time. Let it go, let it go now. Now is the time, now is the time. Rationalism. Acho que agora ele conseguiu. Salve, Pinheiro! Seja muito bem-vindo, meu querido! Vamos para a segunda partida entre Real Madrid e Barcelona, um jogão aqui para vocês na Copa Cobre. Pra você que tá aí e tem Rainbow Six e tem um time competitivo, exclamação inscrição, você vai ser direcionado aí ao nosso Linktree, né, pra fazer a sua inscrição, independente de qual plataforma seja. Estão abertas nas três plataformas as inscrições do Rainbow Six. E olha só, os primeiros 16 a se inscreverem vão pagar apenas R$20 na inscrição, então fiquem ligados. Vamos pro jogo, Barcelona e Real Madrid, Real Madrid e Barcelona. Real Madrid vem com Courtois, Sérgio Ramos, Varane, Mandi, Carvajal pela direita. No meio, Valverde, Casemiro, Vinícius Júnior, Hazard, Rodrigo e no ataque, Benzema. Vamos ver qual vai ser a alteração aí do Thiago. Acho que ele vai começar com o Modric, será? Não. Decidiu continuar da mesma forma que fez no primeiro jogo. É isso, vamos pro jogo. É jogão aqui na Copa Cobre. Tá ali fazendo o seu show. O Vinícius Júnior. Na verdade é o Mendy, né? Parece muito com o Vinícius Júnior. Coincidentemente o número é 28 do Vinícius Júnior e aquele ali era 23. Acabei confundindo pela numeração. E vamos pro jogo, rola a bola, é mais um jogo aqui pra você. Real Madrid e Barcelona, é o clássico na tela pra vocês. Recebe a bola no meio, Valverde. Vai pra cima, Griezmann. Faz um 2 ali com Dembélé, já tá ultrapassando. O Messi no meio, recebe a bola. É ele que carrega. Messi chama a responsabilidade. Demonstra porque é o melhor jogador que já esteve vestindo a camisa do Barcelona na história. Griezmann no meio, bola pro Pjanic. De Jong faz um 2, Dembélé recebe, tenta ir pra cima. Bela interceptação do Varane. Hazard acaba perdendo a bola ali pro Pjanic. Bola rápida pro Firmino, Dembélé no meio. Pedala, chama a defesa, Griezmann faz um 2 com o Messi. Nananina não, disse por ali o Verratti, Varane, na verdade Verratti, ó, é muito nome com V, e também é francês ali o Verratti, acabei confundindo com o Varane, é um ótimo jogador também, o Verratti, mas dessa vez quem tava por ali
foi o Varane. Benzema, pra cima, chama a defesa, tenta fazer o corte, fake shot, recebe o Hazard. Tava impedido, juizão, marca a irregularidade. Vai sair jogando novamente a equipe do Barcelona. Teste. Bola pro Messi. Recebe bem. É ele contra Sérgio Ramos. Tem jogador no meio da área pedindo. Messi, breca, volta. Eita, voltou tudo agora com o Piquet. Bola no meio pro Dembélé. Messi tá por ali, tá pedindo a bola. Dembélé, pedala, vai pra cima, Varane. Tenta recuperar a bola pra equipe do Real Madrid, mas o Barcelona continua no ataque. Messi recebe de novo, pode abrir o chute, tira muito bem dali o Mendy. Vinícius Júnior recebe pela esquerda. Acaba sofrendo ali a entrada do Dest, mas ele continua firme e forte em pé. Acabou jogando errado, Piqué recupera a bola para a equipe do Barcelona. E lá vem a equipe catalã pro ataque. Griezmann, breca, falta, bola pro De Jong. No meio agora pro Pjanic. Encontra aqui pela esquerda, Felipe Coutinho. Bola no meio pro Dembélé. Pode conseguir um 2 com o Messi. O Messi deu, passou. Olha só o gol, olha só o gol! A bola passa pela esquerda do Courtois com muito perigo. Por pouco não abre o placar a equipe do Barcelona. Foi por um milésimo. Um milésimo de segundos que essa bola não pega um pouco mais de efeito para a esquerda e balança o capim no fundo da rede da equipe do Real Madrid. Vamos chegando aos 23 minutos dessa primeira etapa. Benzema vem carregando, Hazard, mais uma vez Lenglet, firme e forte na defesa, recupera a equipe do Barcelona. Recupera muito bem essa bola a equipe do Barcelona. Griezmann perde a bola pro Mendy. No meio sai jogando errado o Valverde. Com a bola nos pés, Messi de novo. O Varane recupera a bola e já sai jogando para a equipe do Real Madrid. Vamos chegando aos últimos 15 minutos dessa primeira etapa. Primeira partida entre as duas equipes foi 1-1, gol de Messi. E o outro gol foi do Valverde, se eu não me engano. Olha só, Benzema, tentativa de 1-2. Não conseguiu por ali infiltrar na defesa do Barcelona. Já sai jogando lá pela direita o Griezmann. Com De Jong no meio pro Dembélé. Bola pro Pjanic. Messi recupera. Faz o girosflim. Chama a defesa do Real Madrid pra fora. Pra tentar infiltrar aí com seu ataque o Barcelona. Recupera de novo o Pjanic. É um perdiganho ali no meio campo. Valverde. Bola pro Benzema. Acaba encontrando o Hazard. Pela esquerda, Vinícius Júnior. Vem pro meio, carregando, pedala. Chama ali a marcação do De Jong. Encontra o Hazard. Pode abrir o chute agora. Pode abrir o chute agora. A bola passa por cima do gol. Leva muito perigo a equipe do Real Madrid pro goleirão Ter Stegen. Vini Júnior de novo. Dá um show de controle de bola. Um show de habilidade ali no meio campo. E aí ele quem recebe de novo. Aí o campo ficou pequeno. Esticou demais essa bola ali o Benzema. É, tiro de meta para a equipe do Barcelona. Lenglet. 38 minutos do primeiro tempo. Dest pela direita. Acaba pegando a bola novamente a equipe do Real Madrid. Já perde por ali o Benzema. Mendy tenta fazer ali o embate contra o Griezmann. Gira muito bem por ali o Messi. Bela enfiada de bola pro Dest. Tem jogador no meio da área. Pode ser agora. Pjanic. A bola passa novamente pela esquerda do goleirão Courtois. Sensacional a chegada do Barcelona. O gol tá ficando maduro. Vamos ver quantos minutos de acréscimo o juizão vai dar. Messi, 1-2 com Dembélé. Pode ser agora. O gol do Barcelona. Pode ser agora. Pode ser agora. Gol!
jogo primordial do Messi. Encontra o seu companheiro de equipe. E o juizão vai terminar o primeiro tempo. Em 1 para o Barcelona e 0 para o Real Madrid. Mas vamos lá para o último ataque. Bela enfiada de bola. Vai terminar o jogo. Apito o juizão. 1 para o Barcelona. 0 para o Real Madrid nessa primeira etapa. Quem tem que estar de olho nessa partida são o pessoal dos outros dois jogadores desse grupo, né? Tem que conhecer ali seus adversários, já que os mesmos estão ali com Real Madrid e Barcelona. Isso pode ser perigoso. Vai colocar ali um time um pouco mais pra frente, o Real Madrid, na tentativa de empatar o jogo. Realmente tá um pouco perdido nas ações ofensivas. A equipe de Madrid. O jogo é bom, o jogo é FIFA. Vamos pro jogo. Dest. Vamos para os últimos 45 minutos desse El Clássico, para ficar marcado na memória de vocês. Fase de grupos sensacional com o Real Madrid e Barcelona, já se enfrentando logo de cara. Rodrigo, no meio para Benzema, vê a ultrapassagem de Hazard. Tenta fazer um 2, pedala, vai para cima, chama a defesa. Encontra o Vinícius Júnior pela esquerda. Pode encontrar o chute agora, o Modric, bola para o Benzema, olha o chute! Que defesaça do Benzema! Do Benzema não, perdão! Do Ter Stegen no chute do Benzema! E agora vem o Barcelona! Messi vem comandando esse contra-ataque! Acaba errando o passe, sai jogando perigosamente por ali o Varane! Pjanic recupera a bola, Messi vem pra frente, erra o passe o Pjanic! Botou força demais, apertou demais o X, mas o Messi recupera de novo e perde de novo a posse. Rodrigo, pela direita, tem no meio Benzema e é com ele mesmo que ele faz a partida. Vem Hazard, pedala, vai pra cima do Piquet, balançou ali o zagueirão, mas nada abala essa muralha defensiva que é o Piquet. Benzema no meio, girou, tenta o chute, a bola bate no zagueirão. E vai parar lá nos pés do Carvajal pela direita. Modric, no meio para Valverde. 1-2 com Modric. Pode abrir daí o chute, Modric tem um chute muito forte de fora da área. Benzema, a bola para o Hazard, pedalou, foi para cima. Ter Stegen de novo! Salva a pátria ali pro Barcelona! Mantém o time na liderança em número de gols nessa segunda etapa. Varane tenta fazer o bote. Quem vem com a bola agora é o Felipe Coutinho. É ele contra dois jogadores. Tentativa de cobertura ali no Courtois, mas não conseguiu êxito o Felipe Coutinho. Coutinho, no meio pro Messi. Tenta um 2 com o Pjanic. Belo corte do Varane. Hazard no meio pro Modric. Vai tentar a tentativa de fazer um 2. Benzema tenta encontrar o outro jogador. Não encontra, olha o gol! Num vacilo da defesa! Benzema! 1-1, o Barcelona acaba sofrendo um empate com o Real Madrid. 1-1, o jogo está empatado. Pjanic, Vinícius Júnior, recebe a bola, Hazard no meio. Vamos chegando aos 70 minutos dessa segunda etapa. Aos 30 minutos de jogo,
Vamos lá, Messi. É ele que pode fazer o gol. Limpa o goleiro. Messi. Salva a pátria! Varane! Salvo o que seria o segundo gol do Barcelona. O primeiro gol do Messi nessa segunda partida. E lá vem o Real Madrid. Perde a bola o Hazard. Recupera o Barcelona. Pjanic no meio. Vai pedir ali uma pausa. Vai pedir uma pausa o Thiago. Eu nem vou gritar gol porque o juizão já tinha marcado ali um impedimento. Vamos ver no que vai mexer aí o Thiago para tentar, nesses últimos 10, 15 minutos de jogo, uma reação. Muito obrigado pela sua audiência. Para você que tem um time de Rainbow Six, exclamação, inscrição, você terá acesso ao link que vai te direcionar a inscrição nas três plataformas de Rainbow Six Siege aqui na plataforma, aqui na Copa Cobre. E lembrando que para os 20 primeiros, os 16 primeiros times inscritos irão pagar apenas R$20. Courtois, tiro de meta ali, basicamente um tiro de meta para o Real Madrid. Vamos para os últimos 15 minutos de jogo no Santiago Bernabéu. Griezmann tenta sair jogando. Mendy vê a ultrapassagem do Vinícius Júnior, encontra bem o jogador. Tem jogador na área pedindo, Vinícius Júnior. É ele contra Dest. Ele pedala, encontra o Benzema um pouco atrás. Bola para o Rodrigo. Pode decidir o jogo, Vinícius Júnior! Ter Stegen salva mais uma vez o gol do Barcelona. Uma muralha na defesa para evitar o que seria a virada do Real Madrid. E lá vem Messi. Uma besta enjaulada. É ele, pode fazer o gol agora. Messi. Gol do Barcelona. Messi de novo. Mais uma vez. Joga a responsabilidade pra cima do Thiago. Demais. Mais uma vez, Messi. Uma assistência na primeira etapa. Uma finalização certa na segunda. Não precisa de muito para decidir o jogo. O Messi faz o 2-1 para o Barcelona. Desempata a partida. Tá em choque a equipe do Real Madrid. Duas alterações. Agora Valverde sai e entra Odegaard. E o Asensio entra no lugar do Rodrigo. Hazard recebe no meio. Tentativa de 1-2 com Benzema. Tira a bola dali Piquet. A bola volta para o Hazard. Bela enfiada de bola pro Benzema, olha o chute! Ter Stegen salva de novo. É o capitão América da zaga do Barcelona. Ele tá salvando tudo. E olha só, tem Barcelona de novo. Felipe Coutinho, bola pro Messi, pode encerrar o jogo. Belo corte do Valverde. Valverde não, Varane por ali fez o corte. A torcida vai ao delírio para tentar empurrar um empate para a equipe do Real Madrid. Vamos chegando aos 3 minutos finais de partida. Bola enfiada, Piquet recupera, tem que segurar agora o jogo. A equipe do Barcelona, Ter Stegen. Asensio faz a bola com o Odega. Benzema recebe no meio, acaba sofrendo a falta. Vai pedir o quê? Vai sofrer a falta! E tem perigo pro Barcelona nesse fim de jogo. Tem perigo nos pés do Sérgio Ramos. Será que vai daí? Vamos ver quem vai pra bola. Modric tenta fazer uma jogada ensaiada.
Odegaard, bola pro Benzema. A última ação do Real Madrid, o juizão deu 2 minutos. Teremos um escanteio pra loucura no Santiago Bernabéu. A torcida vai à loucura, empurra o time. É a última tentativa. O Piqué vai tirar a bola dali. Ela bate, ainda tá viva. Bola pro Benzema, pode ser agora o gol. A bola bate no zagueirão e teremos o último escanteio da partida. O Real Madrid lança a bola na área. Sérgio Ramos, Ter Stegen. Ter Stegen. Salva de novo, a bola tá viva ainda. Tira dali o Barcelona. E vence a partida por 2-1. Acabou o jogo. Para alívio do Barcelona. Salve, Mystic Gamer. Seja muito bem-vindo à Copa Cobre. Salvou demais a equipe do Barcelona, o Ter Stegen. Destaque para ele e para o Messi, os dois melhores jogadores em campo. O Messi com uma assistência e um gol aos 80 minutos para decidir o jogo, para levar os 3 pontos para a equipe da Catalunha. E é assim que eu vou encerrando a nossa transmissão. Muito obrigado para você que nos acompanhou até aqui. Um beijo no popote. Valeu. Falou.